uma cena. Aquilo de slow motion, tens que ver, velho. É, pô, esse nigga de saca vem, chama-me Capitão América, mas eu sou tipo Spider-Man. Sou o Tails e outros ficam bué além. Real shit! Daqui até a Belém, mano, não somos Jesus, eu sou de Benfica. Nosso hip hop vai e toda a gente sacrifica. A gente faz isso mesmo que a vida nos critifica. Estamos sempre a subir de uma forma bué pacífica. Niggas querem vivo, não queremos chatice. Aqui nós temos carne de vaca para aqueles restos que se salige. Nosso hip hop não tem estaca, não tem paca. A gente faz hip hop aqui diretamente de saca ou da boba. O hip hop não fica à toa, nós somos choba. Fazemos hip hop a todos os níveis de Lisboa. Não queremos crua, nigga. Nós só queremos fazer o nosso papel, mesmo que fazemos à toa, mas estamos sempre a subir nos versos e nos versos que se inspiramos do pessoal. Não tem heterónimo, nigga. Nós somos MCs anónimos, mas estamos sempre aqui a acabar com esses níveis que estão todos a acharem que são gastronómicos. Eles fazem hip hop, nós ficamos sempre no top. Mas eles são real rapper, nós é que somos real. Nigga, vocês são white. Não é white Mike, porque white Mike é rest per rapper. É da velha escola. Nós fazemos hip hop desde que brincávamos com a bola, desde o tempo da escola, enquanto andavas aqui a procura de rappers, nós já fazíamos isso e já carregávamos a cola, nigga, o com a bola, no basquete toda a gente sabe que ele é o melhor, nigga, nós fazemos hip hop e acabamos com aqueles que acham que são pior, vale, esse vosso egocentrismo, deixa-me em abismo, eu faço hip hop para acabar com o racismo e trazer mais guita para o nosso people que vive à beira do abismo. I'm gonna cut that shit, tinha que cortar essa cena, o KD não para, Zé, aquele gajo é mesmo... rimar até cair, esse motherfucker é real, and real, recognize real, that's real talk.